dos principais assuntos dessa semana foi a especulação de que Mattia Binotto será desligado de seu cargo como chefe de equipe da Ferrari após o final dessa temporada, sendo substituído provavelmente por Frédéric Vasseur, chefe de equipe da Alfa Romeo atualmente. O motivo desse desligamento seria a falta de atitude de Binotto em meio a tantos erros que foram cometidos pela equipe durante essa temporada, e por um suposto climão que estaria nos bastidores da equipe, principalmente entre ele e Leclerc. E na coletiva de imprensa para o GP de Abu Dhabi, em que Binotto novamente estava presente, ele foi questionado sobre os rumores e disse: "Obviamente, quando essa especulação surgiu, conversei com meu presidente, John Elkann. Discutimos abertamente qual era a melhor maneira de seguir em frente. Decidimos que divulgar um comunicado talvez seja a melhor forma de encerrar qualquer especulação. Claramente há especulação, mas totalmente sem fundamento." O chefe da Ferrari afirma que não pode cravar que estará com a equipe no ano que vem, já que a decisão não depende só dele, mas que está tranquilo, já que as conversas que tem com a diretoria da equipe sempre são muito abertas e focando em melhorias a longo prazo, não a curto prazo. E ele finaliza dizendo que toda a equipe está feliz, já que atingiram o objetivo principal para 2022, que era voltar a ser competitivos e brigar por vitórias, e que focarão em melhorar o ritmo de corrida para a temporada 2023. E aí sim, poderão pensar em ser campeões. Mas me fala aí, acha que Binotto será mantido?